Ela gosta de falar que foi criada para enfeitar o piano da sala, mas que um belo dia resolveu quebrar o piano e pular a janela. É impressionante a história dessa mulher. Muito jovem ainda, ela largou um casamento para viver um grande amor, e esse amor a levou para o exílio, passou anos e anos morando no Chile, em Paris, em Lisboa, acabou conhecendo a China comunista de Mao Tse-Tung, esteve com o próprio Mao Tse-Tung em algum momento da história, da sua história. Ela é realmente uma testemunha do tempo. De maneira que Teresa Costa Rego não é apenas uma cronista, mas é também uma personagem do seu tempo. Grande pintora brasileira que ela é, talvez a pintora mais importante em atividade de uma arte moderna brasileira, ela usou muito a história como argamassa, como material da construção da sua narrativa visual. Uma história que ela também viveu. E o interessante é que, nesses lugares por onde ela passou, ela não apenas refinou seu olhar sobre o mundo e a sua própria arte, mas saiu aprendendo muita coisa também de comida. Teresa é uma mulher que gosta de falar que a coisa mais carinhosa que alguém pode fazer por outro, por um amigo, por um amor, é cozinhar. É realmente um prazer muito grande, é uma alegria incrível poder partilhar da mesa com essa bruxa chamada Teresa Costa Rego. Hoje eu acordei com saudades do mundo, com vontade de querer correr, de dar uma volta ao redor de tudo. Os caminhos se abriram, meu corpo fechou, vou abrir cortinas com o meu vento. Sou cavalo com asas, cavalgando as almas perdidas do submundo do tempo, com saudades do mundo. Há uns 2 anos eu tive uma das maiores alegrias da minha nem tão curta, nem tão longa carreira como jornalista, como escritor, enfim. Eu comecei a escrever uma série de crônicas sobre frutas do repertório nordestino. Comecei escrevendo uma crônica sobre a jaca, e essas crônicas acabaram sendo publicadas pouco a pouco no Suplemento Literário de Recife. E aí uma vez eu estava na casa de Teresa Costa Rego, que é minha grande amiga, minha musa, uma mulher por quem eu tenho uma admiração que vai além até da explicação mais racional, e mostrei para ela esse texto. E ela falou: nossa, esse texto é muito bom, tem umas imagens interessantes, daria um quadro muito interessante. E eu falei: bom, se você quiser, o texto é seu. Para mim vai ser uma honra ter esse texto pintado por você. E aí a brincadeira foi crescendo. Eu comecei, incentivado por ela, incentivado por outras pessoas, eu comecei a escrever outros textos. E aí ela pegava o texto e falava: isso também tá legal e tal, vou fazer também um quadro em cima desse. E quando nós vimos, nós tínhamos uma série chamada Diário das Frutas. Quer dizer, quadros de Teresa Costa Rego, que me deixou, assim, numa felicidade absolutamente gozosa, absurda, assim, inimaginada na minha vida como humilde cronista, pintados a partir de crônicas escritas por mim. Pelo engarrafamento eu vejo o mundo cheio de pessoas. A comida, ela participa da tua arte? Participa, porque a minha pintura tem muitos elementos. Em geral, tem muita maçã. Né? E maçã é uma coisa simbólica, né? De onde é que vem essa tua obsessão por maçãs? Eu acho que é porque quando eu era pequena era de colégio de freira e tinha aquele negócio do pecado original. Tudo era muito proibido. Tudo era proibido e a maçã era símbolo. Como é um símbolo do pecado, eu aí quis mesmo. Engraçado, já gosto daquela história que você conta que, enfim, quem conhece a tua obra sabe, a nudez é uma coisa muito frequente na tua gramática visual, né? Mas quando você era criança, você, ou adolescente, na Escola de Belas Artes, você não podia frequentar as aulas de modelo vivo e nu. Daí a minha mãe foi me matricular, já pensou? Eu, Reinaldo, Brenão, tudo na Escola de Belas Artes, minha mãe foi me matricular para dizer que eu não ia, mas foi o suficiente para a aula que eu ia mais. Você ia escondida, mas ia mesmo, né? Ia. Mas aí você só começou a pintar mulheres nuas muito tempo depois, né? Por quê? Foi uma espécie de libertação? Eu acho que foi. Eu acho que isso é um pouco de protesto, né? Naquela série do Velho das Frutas tem um quadro que me chamou muita atenção. Esse quadro acabou ficando comigo, tá na minha casa hoje. Eu adoro aquele quadro. Eu até peguei um detalhe dele, né, e tatuei aqui no meu braço. Eu tenho uma tatuagem assinada por Teresa Costa Rego. Olha só, ela fez um protótipo pra mim e isso é pra mim uma felicidade. É como gravar na minha alma a paixão que eu tenho, enfim, pela tua dimensão. Naquele quadro você colocou um tatu na frente de uma jaca. E tem uma história muito interessante por trás disso. Por quê? Porque ele queria que fizesse um quadro sobre a jaca. A jaca é um bicho muito... É um
um alimento, uma fruta enorme, né? Parece uma coisa pré-histórica, e né? Na colônia, uma índia estava com uma jaca na cabeça e um português achou que era um bicho. Aí atirou na jaca pensando que era um bicho. Aí quando ele me pediu para fazer uma jaca, eu achei que a jaca parecia com um tatu. Então, porque a jaca de um lado e um tatu do outro, não é? Eu já passei muita coisa. Se eu tenho algum mérito, é que eu passei todas essas coisas dando risada. Eu nunca levei nada a sério, nem a minha vida mesmo eu levo muito a sério, não. Eu passo as coisas mais dramáticas dando risada. Até Frida Kahlo tinha um livrinho que ela carregava sempre com ela, chamado Livro da Erva Santa, no qual ela anotava receitas culinárias especiais, algumas delas, inclusive, para serem usadas para preparar as oferendas no Dia dos Mortos no México. Mas eu cá comigo tenho minhas dúvidas se a comida de Frida podia ser tão encantadora quanto a de Teresa. Feliz Ano Novo. Eu espero poder contar sempre com a sua lealdade e que essa lealdade se materialize não só através da tua obra, do teu carinho, mas também através dessa comida incrível que você usa para enfeitiçar a gente. Não é para enfeitiçar. Não é. É uma forma de carinho. É um beijo. Pois é, mas carinho não enfeitiça? Às vezes. Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo. Fecha os olhos e vem as paredes do quarto.